gente, e aí? Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês aí? Eu tô bem disposta, acordei aí bem animada, tá? E vocês aí, como que você acordou? Como é que vocês têm passado? Acordou bem disposto hoje? Ou acordou desanimada? Comenta aqui nos comentários como é que tá sendo o seu dia. Tá um sol lindo, maravilhoso. Quando eu acordo, gente, com sol, pra mim tá tudo perfeito, tá? Hoje aí eu vou fazer uma pizza hoje. Eu vou deixar aqui a receita e eu vou gravar aí com vocês uma massa de pizza que eu aprendi. Ela bem fofinha, tá? É bem gostosa. Já fiz ela várias vezes, né? Ali no meu estabelecimento, quando estava aberto. Gente, vou fazer aqui uma receita da massa. Eu já coloquei aqui, olha, 360 ml de leite morno. Vou colocar aqui 10 gramas de fermento biológico seco. Aí eu vou mexer aqui. Mexendo aqui pra o fermento todo distribuir. Aí agora aqui eu vou colocar uma colher de sopa de açúcar, uma colher de sopa de sal. Vou mexer aqui. Essa massa, gente, ela é bem fofinha, tá? A famosa massa pan aí. Eu sempre fazia aí essa massa na minha pizzaria quando eu tinha, e todo mundo gostava. Eu gosto muito dessa massa. Agora eu vou colocar 300, vou colocar mais 300, 600 gramas, trigo sem fermento, tá, gente? Senão não dá certo. Aqui. Às vezes, gente, às vezes, dependendo do trigo aí, há uma necessidade de colocar mais, tá? A massa, ela não pode ficar nem muito, né, molhada e nem muito homogênea. Aqui. Aí você mexe agora, mão na massa aqui. Aqui tem que sovar a massa. Se houver necessidade, se ela ficar muito assim, ó, igual ela ficou aqui grudenta, você pode colocar mais trigo, tá? Varia muito aí, dependendo da marca da farinha de trigo. Não deixa a massa também muito seca, tá, gente? Não coloca muito trigo aí. Agora eu vou colocar aqui um pouco na bancada. Vou salvar ela. Salvando ela com cuidado, para mim não ter necessidade de colocar, ó, muito trigo, que essa massa ela fica bem molhada. Vai sovando aí até ela ficar bem massinha. Sovando, olha, ela já tá ficando bem macia.
Fia, olha. E aqui, gente, olha, misturou. Agora eu vou colocar na mesma vasilha aqui que eu fiz. Vou deixar ela aqui descansar. Vou deixar ela descansar até ela dobrar de tamanho. Vou deixar ela uma hora aqui descansando, tá? É bom deixar aí muito tempo que ela fica bem fofinha, tá? Vou deixar ela descansando. Vou cobrir ela aqui com um pano. E vou deixar ela reservar aí durante uma hora. E gente, enquanto a massa tá ali, né, repousando, eu vou dar uma volta com a cachorra, com a Nina e com a minha filha um pouquinho para se parecer um pouquinho. Aí eu vou ver se eu consigo gravar aí para vocês o nosso dia a dia aí. Vou tirar ela um pouquinho, que ela tá muito ali na televisão, tá? Ela só tá levantando para ir no banheiro. Eu vou tirar ela um pouco da televisão, aí eu passei um pouquinho por aqui perto com ela e com a Nina também, tá? Com a cachorra também, que eles acabam ficando estressados, né? Principalmente aqui no apartamento, a cachorra fica muito estressada. Eu vou dar uma volta com elas aí para se parecer um pouquinho também, tá? E para tirar minha filha também da televisão, sabe? Quando eu vejo que ela tá muito assim, na televisão, sabe? Eu acabo. Vamos passear, ou vamos ali, sempre quando eu posso, para tirar um pouquinho, né? Porque faz, eu acho que faz mal, tá bom? Então, vem comigo. Antes de eu ir, gente, a roupa já bateu ali na máquina. Eu vou estender essa roupa, colocar ela para secar. Tá com cara de que vai chover hoje. Vai, pelo da Nina. Ah, eu já. Gente, não faço caso, é assim. A minha filha é assim, eu vou achando pé de cada meia. Eu nunca vi tanta meia igual quando eu vou lavar. Fica assim, ó. Nossa, incrível. Olha, gente, olha, já tá ali na porta esperando. Olha, eu passeio com ela sem coleira, tá, gente? Ela já tá acostumada, ela só fica sem coleira mesmo, ela É não porque ela gosta. comeu a coleira dela.
E a coleira de pescoço, ela come mesmo, tá ali sem, mas a coleira, né, a corrente, aquela, você passear, ela não gosta, tá? Sair com ela, com a corrente, aquela coleira de ficar puxando, é a mesma coisa que você tá segurando, domando um boi aí bravo, olha como é que ela fica. Ela não sai correndo, eu vou mostrar pra vocês aqui, olha. Vou tirar a chave. Para e espera. Abriu o portão ali, ela já sai. Opa, olha. Ô, vontade de ir pra rua. Nina. Minha filha ali andando de patinete. O fluxo de carro aqui hoje não tá intenso, então dá pra andar mais tranquila. Vai. Ó. Ela vai sempre acompanhando ali minha filha. Ela sabe, tá, gente? Ela não entra na frente de carro, ela sempre anda assim na calçada. Desde novinha, desde bebezinha aí, eu sempre ando com ela na rua, tá? Sempre. Então ela já acostumou aí. Olha. Hoje tá bem tranquila, bem calma. A Nina ali cheirando, conhecendo, minha filha lá na frente. Cuidado com o carro, tá? Olha. Lá vai ela atrás, correndo. Vem. Eu acho engraçado, gente, que ela vai, anda lá na frente. Eu fico sempre para trás, ela volta. Aí ela sempre volta. Ela para, me espera. Ih, agora não dá para você andar no patinete. Cuidado com o carro aí, tá? Cuidado com o carro. Ih, agora não dá. Oi. Então é isso, gente. Olha, a massa já ficou aqui descansando. Gente, eu tinha esquecido de colocar o óleo, tá? Mas olha, eu acrescentei depois. É 30 ml. Depois eu coloco aqui na descrição. Tudo certinho, tá? Quantidade de ingrediente que eu usei. Aí aqui, olha, tá vendo? A massa, ó, fofinha, tá? Ela tem que ficar assim, ó. Eu não tenho rolo, tá? Aí que eu fiz? Tava com essa garrafa de vinho, eu bebi ela toda pra não poder usar a garrafa. Eu vou abrir aí com o que eu tenho aqui. Eu não tenho um rolo. Se você tiver um rolo aí, se você não tiver, tiver alguma garrafa aí, também pode estar abrindo. Vou abrindo assim, delicadamente. Vou virando ela. Essa massa não é pra ficar fininho, tá, gente? Aqui, ó, tá? Não é pra deixar esticando ela assim muito. Tem uma outra dica também. Segredo para não ficar colocando muito trigo nela, para poder facilitar para abrir, eu faço assim, olha. Eu tenho essa forma aqui, essa forma é de 35 centímetros.
Se tiver uma forma menor, não tem problema, só você retirar um pouco do excesso dessa massa. Aí você pode fazer isso aqui, ó, tá? Se você não tiver nada para poder abrir, tá vendo? Olha, ela é bem, olha, massinha, ó. Vai empurrando aqui, ó. Aqui tem mais com excesso, traz para cá. Olha, tá vendo? Essa massa aqui dá para 8 pedaços, tá? Dá uma pizza grande. Se você quiser fazer, dobrar a receita aí, ó, tá? E fazer e guardar, congelar a massa também, pode, né? Aproveitar aí a mão na massa. Olha, tá vendo? Ó. Ela é assim mesmo, molhadinha, olha. Olha a textura dela, tá vendo? Ela não é aquela massa que você faz de pizza, que vai colocando trigo, vai abrindo, não, tá? Ela fica bem molhadinha, ó, massinha. Deixa ela grossa, tá, gente? Ela não pode ficar fininha, porque é massa pão, aquela massa fofinha. Aí aqui tá, agora eu vou colocar um molho de tomate, o recheio fica a gosto. Tem um molho aqui pronto, tá? Olha, já tá tem um molhinho aqui pronto. Já tá temperado. Pra que tá lá ligado? Você espalha o molho aqui. Você não precisa fazer aqueles furinhos, tá, gente? Aquele furinho que você faz com garfo, essa massa não precisa, tá? Essa aqui ela vai crescer, né, por igual. Tem aproximadamente aqui a mussarela ralada, tá? Aqui eu vou colocar a quantidade que eu tinha aqui na minha geladeira, mas mais ou menos para uma massa de pizza dessa, umas 300 gramas, 250 gramas. Se você gosta demais, né, de muito queijo aí, tá? Espalha bem. Conforme. Aqui, bem espalhadinho assim. Até que o queijo deu, eu pensei que não ia dar. Eu vou colocar presunto aqui. Ó, colocar presuntinho. Vou colocar tiras de bacon também. Pode picar se você quiser fritar ele. Eu não vou fritar, tá? Porque ali eu vou deixar ela das douradinhas. O bacon fica aí opcional. Se você quiser picar ele menorzinho, ou se você tiver ele em tiras, melhor ainda, fica mais gostoso. Olha, tomate. Tomatinho aí pra colorir. Pra dar um sabor, colocar a cebola. Por cima. A gosto aí, tá, gente? Quem não gosta aí, não coloca. Eu gosto de colocar a cebola e pimentão. Pimentão eu não tenho. Vou colocar aí uma cebolinha. Uma cebola. Eu tenho um queijo parmesão a gosto. Eu vou colocar. Espalha bastante. Mm-hmm.
agora eu vou levar ao forno. Vou deixar o bacon assim, por cima. Como eu não fritei ele antes, tá? Se você quiser, você pode fritar, tá? Eu vou deixar assim que... Depois eu ligo do forno no modo grelhar por cima, que acaba grelhando ele, tá? Só se você quiser picar ele e fritar. Gente, olha isso, tá? Olha o tanto que ela cresceu, olha. Vou ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Olha como é que ela tá fofinha. Olha o tanto que essa massa cresceu. Olha, tá vendo, gente? O bacon, olha. Eu deixei o modo de grelhar, já grelhou, tá? Ela ficou no meu forno 20 minutos, tá? É, meu forno é muito lento, forno elétrico muito lento, então vai depender do seu forno. Eu gosto de colocar o orégano depois, tá? Eu sempre gosto assim de jogar ele depois. Assim, gente. Olha, vou cortar ela aqui. Olha o tanto que ela cresceu, gente. Não sei se vocês conseguem ver aí, olha. Tá vendo? Olha, ela quase transbordou. Eu acredito que se essa forma fosse mais alta, olha, massinha, mais alta, ela tinha crescido mais ainda. Olha, amor, a pizza da mamãe. Ficou grudona. Olha. Isso é cebola? Vai colocar cebola na mão. É, massinha aqui pra cortar, tá? Dá até pra você cortar, se você não tiver cortador assim, olha, com a faca você consegue cortar aí, tá? Olha que delícia. Me deu vontade de comer. E é pra comer mesmo. Gente, o cheiro aqui. Se vocês pudessem sentir o cheiro, tá de matar. É de matar mesmo. Se a minha ficar aqui, ela morte de tanta beleza. Beleza não, gente. Gente, a massa ela é bem fofinha, tá? O forno meu que eu tenho aqui em casa, ele não é muito bom, tá? Demorou aí uns 20 minutos pra ela assar, tá? O forno que eu tenho lá no salão, engraçado que essa é da marca Philco, tá? Mas, eu sinceridade, é um forno muito lento, é um forno elétrico muito lento. É, eu tenho um outro que é lá no salão da marca, acho que é Giffer, sabe? É um forno antigo, gente, igual um forninho bom, tá? Ele assa mais rápido, ele com 15 minutos ele assa essa massa de pizza aí, tá? É, mais pra frente aí, quando eu puder, eu quero tá trocando esse forno, que eu não gosto do bolo, ele demora a assar, tá? Ele demora muito a assar as coisas, pão, essas massas. Então eu prefiro, gente, tá um calor imenso aqui, tá? Calor de matar. Então, vamos ver, tá aprovada? Tá, tô aprovada. Cansada, tô de mal no braço, né? Minha Deus. A comida é muito ótima. Não é de bacon? Ah. Eu amo bacon. É, eu sou um pouquinho que é muito salgado. Bacon não, bacon não é salgado, tem uns que é salgado. Esse não. Esse é assim. É. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui, tá? Terminar de comer essa pizza aí. Encher o bucho, né, filha? É. Encher o coração. Encher a pança aí. Tá muito boa essa pizza, tá? É uma receita muito fácil de fazer. Rápido. É boa a massa. Tá fofinha, bem fofinha ela. Ela eu cresce. Nunca mais a gente comeu pizza. Nunca mais a gente comeu pizza. É porque quando eu estava ali com a pizzaria aberta, a gente comia direto, né? É, esse tipo de coisa, né? A bonita aqui ficava hambúrguer, pizza. E agora assim em casa, eu ainda açaí. Açaí. Sorvete, doce. Tava do jeito que você pediu pra Deus, né? Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui, tá? Vou devorar essa pizza aqui.
Gente, eu convido vocês, se vocês não estão inscritos no canal, se inscreva no canal para ajudar a família a crescer, tá? Dê seu like se você gostou desse vídeo. Se inscreva no canal e tchau. Deixa o seu like. Uau, uau. Então, um beijo grande. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.